Dá para me ouvir? Oi? Tá dando pra me ouvir? Como é que tá o som? Opa! Pois é, eu gravei o primeiro e eu não sabia como fazia o tempo. Quando começa a se aproximar de 1 hora, ele avisa que poucos segundos restantes. Aí eu fiquei com medo que não fosse dar certo mais e saí. Saí Acabei saindo do vídeo e aí eu não sei como faz assim, depois de 1 hora como é que fez, ele colocou o vídeo pausado, então comecei de novo, porque eu ia justamente falar do final no último blog, né? Não sei como é quando tá gravando assim. Depois de 1 hora parece que ele faz uma pausa e continua depois, não sei. Mas enfim, começando de novo, quase o mesmo. Eu montei essa cartelinha improvisada. Coloquei uma musiquinha pra deixar o clima mais leve. E apareceram várias pessoas e eu fiz aqui um pouco uma réplica do que foi o sarau de ontem. Mostrei mais um pouco do livro zero, mostrei o Parada Curva e estava mostrando justamente os blogs. Estava mostrando o blog do WordPress. Para quem não conhece ainda, convidando a conhecer, que as postagens têm sido feitas todos os dias. E aí, de repente, a conexão avisou que faltava poucos segundos e eu tinha que falar, queria falar do blog do Tumblr e só tinha 20 segundos. Aí eu acabei correndo pra encerrar. Ainda falei do livro, deixei aberto aqui o Entre Caminhos. Tá aqui. E aí tinham 6 pessoas, eu acho, e de repente não tem mais ninguém. Olha, o Nelson entrou. Quanto tempo, tudo bom, Nelson? Agora, quando a gente começa pela segunda vez, já é um novo público. Interessante. Bom, esse aqui é um projeto novo. Quanto tempo, hein, Nelson? Qualidade da imagem tá bem boa. Ah, que ótimo. Que ótimo. Pois é, eu gravei um vídeo anterior, ficou com 1 hora mais ou menos. O tempo vai passando tão rápido quando a gente começa a falar e as pessoas vão participando, vão entrando. A gente não percebe. Mas era justamente falando sobre um sarau que eu participei ontem, lendo poemas com um amigo. E mostrando um pouco dos livros que eu li ontem, que foram alguns que estão aqui, e os meus trabalhos no livro zero, foi o primeiro livrinho. Olha, a Indiara, ela entrou. Olá, boa noite, Indiara. Quanto tempo? Tudo bom?
e o Parada Curva, que foram os dois materiais impressos. Eu gravei um vídeo anterior, ele tá, já tá salvo, tá disponível, ficou com quase uma hora. Eu ainda tô conhecendo aqui, descobrindo os mecanismos da live. Eu não sabia como o Instagram reage depois de uma hora. Ele disse que ia pausar o vídeo e acabou pausando justamente na hora que eu ia apresentar outro blog. E eu acabei tendo que partir em dois pedaços o vídeo. Boa noite, seja bem-vinda. Essa live, ela é uma... Eu tive um impulso muito forte ontem num amigo... Deixa eu mudar a câmera aqui pra ficar... um amigo meu fez um... me convidou pra um sarau e eu participei de uma forma muito informal, assim, aqui mesmo no Instagram. Ah, que maravilha que você conhece a Emily, ela é ótima mesmo. E aí, nessa boa energia de fazer um sarau, ainda que de forma virtual, eu decidi, que já era uma ideia antiga, aproveitando esse momento de reclusão, pra gente conectar pessoas, ainda que mesmo com distâncias, né? Então a ideia é fazer várias lives, assim, sem horário marcado, mas assim, na hora que você tem a vontade. E como eu falei lá no primeiro vídeo, a minha ideia era fazer ao ar livre aqui no jardim de casa. Mas hoje fez um dia frio, não teve sol e de repente anoiteceu. Quando a gente menos espera, já é noite de novo. Então essa live, por enquanto ela está se chamando Letra de Casa. E ela é, antes de tudo, um momento de encontro com amigos que a gente não vê há muito tempo, e as redes sociais, apesar da facilidade, às vezes ela distancia muito a gente, né? Então vou falar de livros, vou falar de leituras, de ideias, de processos, compartilhar um pouco e ouvir um pouco também de quem quiser comentar ou dar alguma dica, dar alguma ideia, trocar alguma boa energia. Que foi bem o que aconteceu ontem lá no sarau com o Chico. Ele disse que as boas energias, elas abraçam, né? Então quando a gente tem uma boa energia, é uma boa vibração, a gente rapidamente se contagia. E nesse período é o que a gente mais precisa. Então eu vou finalizar, na verdade essa live é uma continuação da outra. Que eu tinha falado, eu estava justamente falando dos blogs. Eu já tinha mostrado aqui o Provável do Improvável, que é esse blog que vai fazer 10 anos agora em 2021. E ele tem sido alimentado diariamente com alguma coisa que eu nunca sei o que, mas na hora de lançar acaba aparecendo. Eu já tenho um material pronto, assim, que eu vou arquivando à medida que as coisas vão se fazendo. Mas na hora de postar, às vezes eu mudo, eu transformo em outra coisa. Para quem ainda não conhece, eu convido. O acesso é denisaquio.wordpress.com. E Mirlena Silva, bem-vinda, boa noite. Eu estou aqui apresentando um pouco do meu trabalho. Sou um escritor e um artista visual aqui de Fortaleza. Não sei se a gente se conhece. Essa é a segunda live, que deveria ser a primeira ainda, mas ainda está me adaptando ao Instagram. Ela é uma continuação de uma live anterior, onde eu mostrei alguns poemas, li algumas coisas, li Mário Quintana, li Emily Dickinson e li um pouco dos meus textos nesse livretinho que eu lancei em 2017. E deixei a deixa para a próxima live para falar sobre esse, que é uma continuação. Posso chamar de continuação porque ele pega a mesma energia do livro Zero, mas transforma em outra coisa. E agora eu estava aqui no momento de convidar as pessoas também a conhecerem
pouco das minhas produções no blog. E eu ia justamente falar, aproveitando as pessoas que agora são outras pessoas em relação a quem era na primeira, eu vou deixar o convite para conhecerem o livro que eu lancei com meu irmão, que é a produção mais recente, foi lançada agora em janeiro, o Entre Caminhos. É uma visão nossa a partir do centro aqui da cidade de Fortaleza e de como a cidade pode comunicar alguma vontade, algum desejo, algum medo na sua luta cotidiana. É um livro digital, a gente pretende lançar em breve uma versão física dele. Ele mistura poesia com arte visual, através de textos e imagens que nós mesclamos na nossa autoria. Olha, Vitor Celso, olá, boa noite, quanto tempo, tudo bom? Então eu convido para quem não conhece o Entre Caminhos conhecer. Ele está disponível gratuitamente no ISU. Ele pode ser lido, eu vou colocar o link aqui para vocês verem. Vou colocar aqui o link. Aqui o estúdio. A versão do livro digital está disponível nesse site. Aí foi errado. É com dois U's. .com. Aí, esse segundo com dois U's. E a gente planeja fazer um lançamento do livro físico em breve, né? Agora o cenário apertou de novo, a coisa ficou mais difícil até pra gente sair, né? Então, por enquanto, ele pode ser degustado de forma virtual. Nós fizemos vários passeios no centro aqui da cidade. E, inclusive, eu acho que o Diego ainda tá aqui. Tá aí, Diego? Esse trabalho mistura imagens, fotografias, textos, composições visuais, que nós dividimos os nossos olhares, que era uma coisa que a gente sempre faz aqui, a troca de referências e tudo mais, e pela primeira vez nós podemos concretizar essas experiências. Apesar dos meus livretos terem muito uma inspiração no trabalho dele, aqui a gente conseguiu abraçar de certa forma um ao outro com muito respeito e muita admiração pelo que o outro acrescentava. Eu não sei se ele ainda tá aí, que ele tava no começo da live. Ah, tá aí. Então eu convido o pessoal para conhecer, quem não conhece. Em breve ele vai ser lançado, a gente espera, uma versão física, para que ele não fique limitado apenas ao virtual e tampouco acabe, de certa forma, não possa viver como deveria, como eu acho que o livro deve viver, que é a gente poder pegar, tocar e fazer a palavra dele ir além, né? Bom, eu vou falar por último, para encerrar, como essa live é uma continuação da anterior. Os temas já estão, para não me repetir no que eu já falei e comentei, deixa eu localizar aqui. Eu ia falar na outra live, bem no finalzinho da outra, sobre um outro trabalho recente que eu lancei agora esses dias, comecinho de abril. Márcia. Oi, Márcia, quanto tempo, tudo bom? Como vai, querida? Espero que esteja bem. Eu lancei no começo de abril esse novo blog, dessa vez pelo Tumblr, para tentar fugir um pouco do ruído muito grande que tem aqui no Instagram e no Facebook, né? Às vezes você entra
E você não sabe nem por que você entrou, você... É uma coisa tão automática. E começa a descer a barra de rolagem. E de repente, quando você menos espera, a gente se perde muito fácil no Instagram entre o que você talvez quisesse fazer e responder 1000 comentários, curtir 1000 fotos. Então eu preferi criar um no Tumblr, que é uma plataforma que permite uma publicação rápida, mais rápida do que o WordPress e o Blogspot, que eu já usava bastante. E a ideia do Litera Loucura, esse novo espaço, é escrever textos que de alguma forma reflitam esse momento de agora que a gente está passando. Pelo menos assim, o que tem chegado para mim, eu tenho sentido. E devolver uma energia positiva através de pequenas ações do nosso dia que fazem toda a diferença. Porque a gente está num pico de ansiedade, de incertezas. A cada dia notícias piores vão chegando, e a gente não sabe agora o tipo de máscara que vai usar quando sai, o vírus vai mudando, enfim, realmente uma loucura. E eu gosto de pensar que a literatura, a criação artística, a criação visual, a criação fotográfica, seja qual for o tipo de criação, ela pode muito bem curar a gente. Ela funciona como uma terapia, um processo manual. Você dobrar um papel, você rasgar um papel, você colorir, pegar um lápis de cor e começar a riscar. Eu mostrei alguns desenhos aqui, não sei se nessa, acho que foi na live anterior. Então são pequenos gestos que nesse momento podem curar. E eu tentei transmitir alguns desses gestos em textos aqui nesse novo espaço. Esse atual aqui é a assinatura da mãe, que é uma torta de bacalhau que a minha mãe fez esses dias. E eu valorizo aqui a relação familiar, como a relação familiar tem estado mais à prova do que nunca nesses últimos dias. E os pequenos momentos, quando você senta ali para comer, quem está em casa com a família, se a família é muito numerosa, as diferenças que cada um tem, você entender o outro, o tempo do outro. Valorizar os momentos que você tem aquelas pessoas ali do seu lado. Então os textos desse novo blog, eles têm essa pegada como uma salvação, uma cura. De alguma forma, para que a gente olhe melhor esses momentos quando eles acontecem. Pode ser um café, pode ser uma música que a gente ouve, pode ser às vezes uma palavra que alguém te diz, um livro que alguém te indica. Eu falo aqui na torta de bacalhau, que foi um diferencial do almoço nesse dia. E a minha mãe começou a falar que é uma massa que a minha avó fazia. E a gente vai conhecendo histórias, que é a nossa própria história que a gente não conhece. Então, isso cura, né? Isso pode nos curar da nossa loucura. Aí aqui tem a mesa do meu irmão, o estúdio dele, um dia que eu estava por lá acompanhando uma das lives que ele tem gravado. Ele tem feito várias lives também dentro do trabalho dele, que trabalha com animação, com cinema, com ilustração. Então ele tem um próprio universo paralelo que orbita aqui do lado do meu. E eu tentei nesse texto falar dessa coisa da mesa, como as mesas que nos rodeiam dizem muito sobre nós. Em casa a gente tem tido, geralmente quando ia para eventos, eu sempre gostava de observar as mesas. Cada mesa tem uma personalidade, a mesa de, ou nas casas dos estúdios das pessoas. E agora em casa a gente tem que olhar as nossas mesas e a gente vai se descobrindo ou redescobrindo a partir delas. Então eu convido, para quem não conhece, a pegada nessas postagens é um lado mais simples, as coisas comuns do dia a dia, como o lanche. Um dos meus principais lanches nesses últimos dias tem sido banana com aveia e mel. Que é um lanche muito prático, um lanche
muito saboroso, um lanche que faz uma diferença, assim. Então, olhar aquele momento pequeno, que parece pequeno, mas na verdade é mágico, é maravilhoso, dentro do que a gente tem o privilégio de ter e de ser, né? E às vezes essa reclusão, esse tempo difícil que está todo mundo passando, a gente passa por uma gangorra, né? Assim, às vezes você está muito baixo, às vezes você está muito lá em cima. Esse blog eu também falo de coisas que eu leio e fazem a diferença. Às vezes você abre um livro, lê só um pedacinho do livro, lê um capítulo, lê um parágrafo, lê uma frase, como aconteceu comigo aqui com esse livro do Antônio Jobim. Do Antônio Jobim, que eu percebi muito mais do que apenas a figura do Jobim músico, mas um Jobim muito humano. Li a introdução e resolvi fazer esse texto mostrando um pouco dessas sensações. Então eu convido todo mundo que está, as pessoas que estão aqui, para conhecer o Tumblr. Eu vou colocar aqui no chat para ficar mais fácil para vocês conhecerem o trabalho, que é um dos meus trabalhos mais novos, de forma virtual. Ah, olha, a Iris entrou. Boa noite, Iris. Tudo bom, querida? Bem-vinda. Estou comentando aqui alguns trabalhos. Essa é a segunda live que eu faço. A primeira já está salva. Ontem eu participei de um sarau. Fui convidado para participar de um sarau e já estava previsto fazer uma live há algum tempo, então as energias vão se contagiando. E agora eu estou mostrando um pouco dos trabalhos mais recentes nesse blog, que ainda tem um cheiro de novo, que eu lancei no começo agora de abril, e tenta mostrar através de textos e imagens, assim, um pouco das coisas que podem nos salvar nesses dias nebulosos. Ah, sim, eu vi. Pode ser, quer que eu ligue agora? Deixa eu colocar, mudar a câmera pra mim. Como é que eu faço pra continuar, pra acessar? É só apertar no botão da câmera? Apareceu que eu te convidei. É isso? E aí? Deu certo. Oi. Deu certo. Olá. Olá. Bem-vindo. Parece até que tá tão longe. Pois não é? Tô aqui no meu refúgio em Lisboa. É, até parece mesmo o guarda-roupa aí, o cenário é diferente. Pois é. E aí, bichinho? Tudo bom? Tudo legal, tudo bacana. Deu pra ver um pouquinho aí? Deu pra ver, ótimo, a qualidade tá ótima. Né? Tá, os amigos estão entrando aqui também. Fabrício, saudações, Fabrício. Meus amigos. Bem-vindo, Soledad, bem-vinda. De Córdoba, bueno. Que ótimo. Pra quem tá entrando aqui, entrada, amigos, a tua entrada traz o teu mundo junto, né? Exatamente. Esse é um teste, pessoal. É uma prova que estamos fazendo. Uma prova, um teste pra gente fazer umas lives, né? Eu e o Denis. O Denis é o meu irmão, né? E a gente tá fazendo esse teste, né? A qualidade tá muito boa. O Nelson falou. Ah, que ótimo. Voltou. Travou pra quem? Pra mim? Aqui tá boa. Ah.
É, aqui para mim tá travando, para ti. É bom que a gente vai testando essas coisas, né? Vai aparecendo aqui, a gente Olha, vai testando. Verna, boa noite, Verna. Bem-vinda. Boa noite, quem está entrando? O Diego apareceu, entrou o mundo todo. Pois é, mas como teste, foi na hora que tu tava falando Entre do livro caminhos. zero, é, do isso, Entre Caminhos, aliás, exatamente, é que foi tanta coisa, e aí É, eu eu, falei né? um pouco de cada coisa que eu falei ontem, mas não deu para me demorar muito, porque já é a segunda live, né? Na primeira eu já tinha falado muita coisa. E era mais dos blogs, assim, para quem não conhecia, o trabalho no WordPress que eu tenho feito todos os dias. E esse novo Legal. blog que nasce dessa vontade de tentar, sei lá, fazer a gente abrir mais os olhos, né, assim, para as pequenas coisas do que nos cercam. E mais do que nunca é o que a gente tem feito. E aí o Entre Caminhos eu lembrei de última hora falar dele, assim, que a gente fez em janeiro, mas parece que já faz um tempão, né? Assim, a gente não sabe mais nem qual janeiro. Às vezes a gente esquece qual é o mês, depois desse novo confinamento. E aí agora passear por ele aqui comecei até a lembrar de quando a gente foi, encarou aquele centro, não sei se deu para ouvir tudo que eu falei. Deu. Eu vi só nessa segunda agora, né? A primeira eu não peguei, né? Quando eu entrei, acho que eu Ah, não, entrei nos você. últimos segundos da primeira. Eu vi um Ah, pedacinho, um você vídeo viu? pausado, acho que foi, peguei o Foi. final. Porque eu não sabia, depois que passa uma hora, ele pausa, mas ele continua depois? Pois é, eu fiz umas de 1h16 e não apareceu nada disso, não. Acho que varia muito, né? Pois é, aí começou quando O eu estava com processo. 59 minutos, começou a avisar lá em cima que eu só tinha tantos segundos restantes. Aí eu fiquei com medo de não sair, de não bagunçar tudo e tive que me despedir de forma quase estranha, assim, tinha um monte de gente e não deu para Pois fazer é. aquela despedida boa. É, Mas acho pelo que o menos melhor é estar forçava. com um reloginho do lado, assim, marca a hora, sabe? E Não, deixa um relógio de fora, né? se você aperta lá em cima onde tem ao vivo, ele muda para o temporizador. Ah, é, né? Agora, por exemplo, Ah. nós estamos a 30 minutos aqui. E apertando lá em cima, ele mostra esse temporizador, então dá para controlar o tempo. É, o Bruno tá falando Agora aqui, precisa atualizar não o aplicativo. Pode ser isso também. está. Talvez De precise repente ele também deve estar. atualizar. Vou até checar isso. Mas a gente está descobrindo, assim, né? Um dia eu vou deixar passar um nome para ver o que acontece. Ele Pois deu a é. entender que queria retomar o vídeo depois de uma hora, mas eu já tinha apertado para tirar e acabei entrando no pretexto de fazer outro, né? Porque talvez se tivesse terminado aquele, a gente não estaria aqui agora. É, pois é, exatamente. Acho que ele Atualizando até está. agora para dizer, ah, ótimo, então deve ser isso. Deve precisar atualizar. A demanda deve estar muito alta, deve ter muita gente gravando. Exatamente. Exatamente. Pois Pois é. vamos fazer uma. Amanhã, depois de amanhã, de repente, com desenhos, alguma coisa assim, falar de livros que a gente. De A referências, gente alguma podia coisa falar do assim. Entre Caminhos, né? Também, podia ser. A gente podia organizar um do Entre Caminhos, né? Até. Macarão. É, chamar a Carol também. Vou chamar a Carol, não Aí tá aqui poderia. não, né? Pra convidar ela. A Carolzinha, se ela estivesse aqui, já chamava ela também. Aqui, né? Aqui Não, ela na não apareceu entrevista. até agora, não. Não apareceu na primeira, não apareceu. Vai ver que ela está Pois é, pode. ocupada. Mas vamos ver para Mas amanhã, de repente, pensar. a gente podia fazer uma coisa que eu estava empolgado aqui fazendo agora nas leituras dos poemas. Eram as leituras do Entre Caminhos, né? Assim, eu posso Boa selecionar ideia. alguns textos e fazer as leituras e falar do processo de cada um deles, assim, como é que foi Legal. onde a gente estava, tentar relembrar um pouco esse cenário. Ótimo, é. E até as possibilidades de uma outra versão do livro, né, que a gente pensou em fazer com outras imagens. Legal, Podemos acho fazer. ótimo. Ou então também como uma forma mais solta, como está sendo agora aqui, de desenho. É, pode ser. Enfim.
Ótimo. Nossa, que bom. Já deu para testar. Tá boa a qualidade, agora estabilizou, né? Acho que tá bem. Dá para segurar. Tá, aqui pra mim tá muito melhor. Ontem, o sarau de ontem, eu tava parecendo que eu falava sozinho, assim, que, ó, o Chico tava no outro lado, mas a imagem dele tava parada, né? É, o Fabrício está perguntando aqui o que é o Entre Caminhos. Ah, que É um preza, livro. Fabrício? É o Fabrício Porto, Ah, arquiteto, grande ah, artista, grande, grande amigo. eu conheci ele É, eu conheci naquele ele. museu da fotografia. Ele mesmo, no encontro Aquele do Rubens evento Teles. do Rubens Sketchers. Ah, eu lembro quem era. Pois Sim, é. explica aí Então, comigo, Fabrício, que eu já falei o bastante. Entre Caminhos foi um projeto que a gente aprovou pelo edital da Lei Aldir Blanc, né, do agora pela Secult Fol, e a ideia foi fazer um livro sobre, dando um pouco do nosso olhar sobre o centro de Fortaleza, né? Vamos ver se a gente vai, de repente, até amanhã, né, Denis? A gente pode fazer essa ou depois de amanhã, falando melhor, né? Mas a proposta foi percorrer o centro, né, como foi possível, né, dentro da pandemia, então com muitas limitações, né? E a gente desenvolver esse livro, né, que na verdade não tinha uma forma tão pensada, tão precisa, né, ia ter que ser um livro digital, né, e ele está disponível, né, coloca o link, Daniel, de novo dele, quer dizer, o link não, o endereço, né, mas é um endereço simples do Issu, Vou colocar. e aí dá até para você dar uma olhada, e quem tiver por aí também, que não tiver visto ainda, dá uma olhadinha, e tá ali, o Fabrício está dizendo, são curiosos gráficos, né? Somos todos curiosos, gráficos, literários, e vai ser legal, inclusive, ter a tua opinião. Tá vendo? O teste, a gente já vai logo conectando com as pessoas, né? Super, super É, legal. E eu vou aí, até mostrar. Fabrício, amanhã a gente vai, né, Daniel? A gente vai desenvolver mais, mas tem fotografia, Vou desenho, mostrar a capa livro. dele aqui para deixar dar à Não, vontade logo. faz Tá isso. aqui do lado. Tá dando para ver? Tá dando pra ver, tá ótimo. Pode continuar falando. Pois é, e aí a gente fez esse projeto, né, desse nosso selo fantoche, que é desse selo, enfim, que a gente desenvolveu, né, que a gente está com para criar pequenas publicações independentes, nossa pequena editora independente, né. E aí foi esse projeto junto com a Carol Vieira, né, a nossa produtora, grande amiga, que foi super. A gente fala que a gente criou, mas na verdade boa parte do projeto foi escrito pela Carol, né, que encaminhou mesmo para o edital, assim, deu toda a força e foi uma grande mãe desse livro, né, Registro de uma Fortaleza Além dos Muros. E foi um projeto que foi se transformando muito no caminho, né, no, né, nos entrecaminhos. Então, muita limitação, né, a gente brinca até que é um centro que, de certa maneira, se recusa a ser retratado. E ainda mais em termos de pandemia, então a gente, enfim, toda essa cena que vocês podem imaginar, né, eu conheço, né? Então foi bem desafiador fazer, mas foi muito, muito gostoso. Hoje mesmo, né, Denis, a gente estava falando como a gente sente falta dos dias de produção, assim, ali, de É, correr, a gente eram trabalha muito de dias, eram madrugada, dias né? cansativos, exaustivos, dentro dessa loucura toda, mas que é justamente esse cansaço que motivava, que era um combustível que agora, quando a gente está parado, a gente sente falta, né? A gente tem que encontrar outras formas de se Exatamente. mexer. É como se o corpo tivesse cheio daqueles pezinhos ali e você ter que fazer um esforço para vencer. Pois é, Exatamente. a gente pode, vamos falar sobre ele então amanhã, né? De repente, a gente vê um Vamos horário deixar o disponível. gancho, Daniel, para a gente. Isso, Oi? amanhã a gente vamos deixar esse gancho para a gente falar amanhã, a gente mostrar, eu Vamos. mostro mais alguns materiais ali. A gente pode até fazer várias lives, porque é tão rico, gente, né? Foi tanta coisa. Tão pouco tempo, né? Então a gente pode fazer uma trabalhando pesquisas, uma trabalhando só as imagens, o tratamento. Eu posso pegar o tablet, a gente pode. Eu posso até mostrar um pouco do processo, das imagens, assim, de como a gente trabalha as fotos, os desenhos, e a gente pode desenvolver várias pequenas lives. Também. Deixa eu ver se é a porta aqui. Oi. Voltou? Oi, tinha dado uma travada aqui, voltou, né? Tinha uma travada medonha, não consegui ouvir nada que tu falou. Não, tá tranquilo. Amanhã a gente desenvolve, a gente pode fazer várias pequenas lives, né, trabalhando aspectos diferentes do livro, né? De repente tem tanta coisa para falar. É verdade, é uma boa ideia. Podia ser um sobre as fotos, um sobre os textos, um sobre o ato de estar no Isso. centro,
naquele tema, Exato. nos cadernos, Como é né? trabalhar juntos também, né? Assim, e isso é uma coisa só para que eu acho sempre legal repetir, assim, que a gente os dois assinam um livro, né, Denis? Embora a gente tenha tudo escrever uma parte dos textos, né? A gente conversou tudo, né? Assim, enfim, as fotos que tu fez, as fotos que eu fiz, ninguém sabe o que cada um fez exatamente, né? Tá tudo. Eu falei na primeira live, eu acho que eu falei na primeira live que os nossos nomes só estão juntos na capa, assim, na capa, mas dentro do livro é uma mistura, assim, a gente se permitiu esse respeito Exato. e essa admiração pelo que o outro apresenta ali. Exatamente. Exatamente. É, acho que agrega muito, né? Então, é isso que é interessante de observar. Os nossos olhares se cruzam, mas tem alguma liberdade para permitir isso. Eu acho que Exato, exatamente. a gente pode realmente falar de cada parte separada, falar um pouquinho dos cadernos, falar um pouquinho das coisas que não foram, né? As coisas que não entraram ali na Isso, caderneta. exatamente, ótimo. E pronto, a gente pode começar de repente amanhã, para quem está chegando agora. A gente está, enfim, né, o Denis estava fazendo a live dele, e aí eu cheguei, e ele começou numa nova, né? E aí eu cheguei no meio e a gente estava querendo fazer É, esse teste, né, para fazer os dois, né? mostra aqui E aí está dando o meu certo, minha na realidade. nave arte. Dá para ler aí? Aqui ela está espelhada. Acho que Ah, ela é só se tu espelha, inverter a câmera. É, só se tu inverter a câmera. Aí, coloca é verdade. do É verdade, eu outro tenho que lado. inverter. Pronto. Legal. Na verdade, essa é a segunda live. A primeira já está salva aqui no meu Tá perfil, quem gravado. quiser acompanhar. Que Exato. ela é uma live focada em processos criativos, um pouco do meu trabalho, um pouco das leituras. Exato. É inspirada no sarau que eu participei ontem. E de já abraçar essas boas energias, que já era uma ideia antiga, a gente com um ano agora de confinamento, né? Mas as coisas só acontecem mesmo na hora que é para acontecer. Então estamos aqui. Ótimo. Mais uma vez, estamos quase com 1 hora de novo agora. Enfim. Então é isso. Então amanhã a gente vê 1 hora ou aparece por acaso de repente, né? É isso aí. A gente organiza, faz um artezinho ou faz de uma vez mesmo assim, né? E a gente vai Pronto. organizando, né? Tá legal. Pois eu vou. Vamos encerrar, né? Vou encerrar. Como é que eu faço para te tirar daqui? Acho que é só Ou apertar o X. quer dizer mais alguma coisa? Acho que tá tranquilo. Só obrigado a quem veio. Roberto Acabou de entrar. entrou do automóvel. Tchau, Roberto. Tchau. Vem no Venuto. Roberto. E aí a gente desenvolve amanhã, depois de amanhã, a gente faz uma outra peça de equipamentos, né? Pronto. Então eu convido as Obrigado. pessoas que conhecem os blogs, meus blogs que eu mostrei por último para conhecerem. Eu tenho como deixar o link fixado aqui, não tem? Eu acho. Ou não? Não, Sabe? não, não, não sei. Não, não, acho que não tem não. Aqui acho que não. Eu vou colocar de novo Aqui não aqui tem o. novo. São os blogs que eu vinha falando agora há pouco, onde eu tenho postado um pouco do trabalho literário, poético, visual. Deixa eu ver se está tudo certinho aqui. O primeiro, o blog no WordPress. Quem não acompanhou pode ver no início desse vídeo ou no vídeo anterior, onde eu falei bastante dele. Que tem postagens diárias. E um outro blog que eu lancei há poucos dias, com uma outra pegada de textos também, sobre o período em casa e como essa situação tem sido, de alguma forma, para suportar
Esses dias. Tá aí. Ótimo. Então é isso, né? Tirar um print da tela, só para registrar aqui a nossa. Deixa eu ver Ah, se é eu consigo. verdade. Eu nem estou conseguindo fazer isso. Tirei aqui. Bom, então amanhã a gente vê, né? A Então gente volta. Oi? vamos encerrar, né? É, a gente vai. Eu vou te tirar, que aí eu encerro, eu faço um Tá encerramento certo. aqui. Tá Tá? ótimo. Que aí eu acho que. Mas pode ficar Tchau, tchau. por aí ainda. Pra tela voltar aqui Tá. pra. Como é que eu faço? Só pra eu aprender a fazer isso também. Pois é, eu não sei. Deve ter uma opção aí. Tem um X ali, Se mas se sou... eu, se, eu acho que se eu apertar, eu vou junto também. Eu aperto aqui? Será que eu aperto? Se eu apertar, eu saio. Eu vou sair aqui para apertar o X para tirar. Mas aí tu vai sair da live inteira. É. Eu acho que. É, ele vai me dizer para sair. Então tô indo lá. Tá, Tchau. tá bom então. Tchau. Bom, então, gente. Vamos encerrar aqui, que eu ia fazer uma live de teste, né? E o teste já está quase 2 horas. A primeira teve 1 hora, agora nós estamos com 44 minutos. Mas é assim, um teste bom é aquele que é para valer, né? A gente vai descobrindo no caminho. Então eu convido mais uma vez a conhecerem os blogs, que estão aí esses links. E amanhã a gente vai falar, eu e o meu irmão, a gente vai falar um pouquinho mais sobre o Entre Caminhos, que é essa produção nossa mais recente. E espero também com a presença da Carol Vieira, que foi a nossa produtora e quem escreveu esse projeto, que foi contemplado pela Lei Aldir Blanc. E vou ler um pouco alguns poemas dele, que nós fizemos uma live sobre ele, mas eu não cheguei. Era uma live de apenas 1 hora, uma live oficial, e não, naquela loucura da hora para fazer a live, acabou não dando certo fazer a leitura do livro. Amanhã a gente vai ter um pouco esses momentos. Então agradeço a todo mundo que esteve até agora aqui. Valeu, Bruno, pela força, pelo apoio. E a todo mundo que ainda ficou, e a todas as pessoas que vão ver ainda, que o vídeo vai ficar salvo. Esse vídeo é uma sequência do primeiro vídeo, que foi interrompido, que eu não sabia o que que acontecia quando passava 1 hora aqui, agora eu já estou aprendendo. Acho que acontece com todo mundo que começa nesses caminhos da live. Então amanhã a gente volta, eu e meu irmão, ele deve fazer uma cartelazinha, eu vou divulgar. Logo mais eu divulgo para a gente saber mais ou menos que horas vai ser. Até lá, eu convido vocês a conhecerem um pouco mais dos nossos trabalhos nesses blogs. Aqui no Instagram, no meu perfil no dele, e no meu no, nesses dois blogs, um pouco dos meus textos mais recentes. E logo mais eu devo fazer outras lives com esse tema do estúdio, da criação. Ou para conversar com vocês também, saber como é que tá um pouco. Em breve eu pretendo também fazer as interações, convidar alguns amigos para falar um pouco, quem quiser falar o que tem feito, quem quiser conversar, quem quiser ler algum poema, de repente a gente faz algum sarau. Tudo na base do improviso, na informalidade. Mas com boa energia, porque é como a gente consegue fazer as coisas acontecerem nesse cenário cada vez mais delicado, né? Encontrar momentos para se agarrar às pequenas coisas para a gente manter os sorrisos. Então, obrigado a todo mundo, obrigado Márcia pela mensagem, espero que você esteja bem. Saudade dos movimentos literários. E é isso, gente. Um abraço aí para todo mundo. E uma boa noite de domingo. E uma boa semana logo mais para todo mundo. O vídeo vai ficar salvo. Quem quiser pode rever depois. E até amanhã com
a live sobre o livro Entre Caminhos. Obrigado, gente.